Fala galera, beleza? Aqui quem tá falando é Dr. Jefferson do canal do Jefinho e vai mais um vídeo aí muito importante. Primeiramente, um bom dia. E aí, será que o calendário da terceira e da segunda parcela sai hoje? Se você quiser ficar por dentro de tudo que vem acontecendo, já se inscreve aí no canal, ativa o sininho. Porque o YouTube, você ativando o sininho, o YouTube fica ali notificando todas as vezes que o canal do Jefinho lançar um vídeo aqui, beleza? E compartilha esse vídeo com o máximo de pessoas. Também deixa aí o teu like nesse botãozinho aí que tem um joinha. Deixa o teu joinha para que ajude o canal e esse vídeo chegue a outras pessoas. Dessa forma você estará sim ajudando outras pessoas. Então, nada melhor do que a gente compartilhar aquilo que é bom, não é? Então, galera, se liga aí no vídeo, assista até o final para que você entenda o que realmente está acontecendo, beleza? Valeu! Sim, galera, e aí? Esse calendário da terceira parcela e da segunda parcela, será que sai hoje? Já tá muito feio isso aí para o lado ali do ministro Onyx Lorenzoni, que é o responsável aí por essa divulgação do calendário, não é? E ele deu aquela entrevista, aquela lamentável entrevista ali ao programa do Datena, onde um puxava ali o saco do outro, não é? Um babava o outro, o Datena babava o Onyx babava o Datena e ficava aquele joguinho ali de amizade, não é? Um querendo sair de bonzinho para o outro. Quando na realidade, quando chegava ali na pergunta, não resolveram nada, não é? Então, o ministro Onyx Lorenzoni, nessa entrevista, é o ministro que ninguém está acreditando mais nele, infelizmente. Eu acredito que até o Bolsonaro não acredita mais nele, mas o ministro deu a entender não, ele disse que o calendário da segunda e da terceira parcela sairia ou ontem, quarta-feira, ou hoje, até hoje. Hoje é o prazo para esse calendário sair. Nós já sabemos aí também que o diretor da Caixa Econômica, Pedro Guimarães, ele informou sim que já está tudo pronto, tudo pronto. O calendário já está ali nos conformes. A equipe técnica ali da Caixa Econômica só está esperando o aval do presidente, não é? Eu vou colocar agora o ministro Onyx Lorenzoni afirmando no programa do Datena que seria até hoje o prazo ali para dar esse calendário. Então segue aí no que o ministro Onyx Lorenzoni falou. Segue aí. Olha, Datena, nós estamos aqui trabalhando. Na reunião de hoje a gente também discute esse assunto. Amanhã temos mais uma conversa com o Ministério da Economia. A gente quer ver se. Eu converso com o presidente amanhã de manhã sobre isso. Eu quero ver se até quarta-feira, ou quinta no máximo, a gente consegue levar para o presidente mais de uma proposta para que ele faça a definição, claro, junto com o ministro Paulo Guedes, para que o presidente faça a sua definição de como é que nós vamos proceder e aí a gente pode anunciar sem Então, nenhum. vocês viram aí? Isso saiu sim da boca do ministro. Vou chamar de ministro, ninguém acredita. O ministro Pinóquio, vamos dizer assim. Ninguém está acreditando no que ele fala, então espero que essa seja verdade. Pelo menos que ele dê ali uma bola dentro, porque já está ficando feio para a imagem dele. Eu acho que isso aí vai ser lembrado ali por milhares de anos, não é? Então, e agora eu vou deixar um trecho com vocês. Quando ali o diretor da Caixa Econômica, Pedro Guimarães, afirmou ali que só está aguardando o aval do presidente. Então, confiram aí o que o presidente da Caixa Econômica, Pedro Guimarães, afirmou. Segue aí. Em relação à terceira parcela, nós já fechamos com o Ministério da Cidadania, Caixa Econômica Federal, e precisa só da aprovação do Presidente da República. Então, na verdade, a gente já tem a questão técnica com tranquilidade. A terceira parcela. Como vocês viram, também o presidente da Caixa Econômica, Pedro Guimarães, também afirmou que só estava ali aguardando o aval do presidente Jair Messias Bolsonaro. Vamos lá, galera. Vamos agora ponto a ponto para que você entenda e não gere dúvidas.
Primeiro, se você estiver assistindo algum vídeo no YouTube e alguém tenha dito que já saiu a parcela do terceiro, da parcela, o calendário da terceira parcela e o calendário da segunda parcela, isso é mentira, tá? Isso é mentira. Até o presente momento não saiu nenhum calendário oficial. Se alguém passou algum calendário, essa pessoa deve estar inventando, tá bom? Então vamos lá. O ministro Onyx Lorenzoni e o presidente ali da Caixa Econômica, Pedro Guimarães, ambos afirmaram que hoje seria ali o dia D, vamos dizer assim, o dia da divulgação do bendito segundo e terceiro calendário, que vocês aí estão apreensivos, vocês estão ansiosos para fazerem ali um planejamento. A realidade é essa, isso aí foi uma desorganização tremenda. Sabe por quê? O pessoal do Bolsa Família, eles tiveram ali um pré-calendário. Isso, tiveram ali uma organização para que fossem realizados os seus pagamentos. Pode ver, todos do Bolsa Família, já alguns já receberam a terceira parcela e outros estão recebendo aí a sua terceira parcela, sem nenhum problema. Por quê? Porque houve um pré-calendário, houve uma organização para essas pessoas que recebem o Bolsa Família. Agora eu também faço outra pergunta para vocês. Por que eles não fizeram isso para aquelas pessoas que se cadastraram ali no auxílio emergencial por meio do aplicativo ali da Caixa Econômica, o aplicativo do auxílio emergencial, ou então pelo site do auxílio emergencial? Por que eles não programaram isso? Seria uma coisa muito mais fácil de se resolver. E acabaram deixando aí jogado, vamos dizer assim, a realidade tem que ser dita, deixaram aí a grande massa jogado aí ao léu, infelizmente. Então, pessoal, pensem comigo e eu já gostaria que vocês colocassem aí nos comentários. E aí, será que esses calendários saem hoje? Eu acredito que sim. Agora, vamos lá. O ministro Onyx Lorenzoni informou que o calendário sairia até o dia de hoje. O presidente da Caixa, Pedro Guimarães, informou que já está tudo pronto, só estão esperando ali o aval do presidente. Então, eu acredito que sai hoje sim. Por quê? Porque o dia de quinta-feira é o dia que o presidente ali, o presidente Jair Messias Bolsonaro, ele faz a sua live, isso, a sua live semanal, onde ele toca ali em alguns aspectos o que o governo realizou, o que o governo deixou de realizar, e provavelmente estará ali junto dele o ministro Onyx Lorenzoni, o diretor da Caixa Econômica Federal, para que eles publiquem aí o calendário da segunda parcela e o calendário da terceira parcela. Então, se você recebeu a sua primeira parcela, ali foi aprovado no dia 15 de maio e recebeu a sua primeira parcela a partir do dia 19 de maio, você faz parte do segundo lote. Então, você estará recebendo aí o calendário da segunda parcela, beleza? E para você que recebeu a sua primeira parcela ali, foi aprovado no mês de abril, recebeu sua segunda parcela no mês de maio e está esperando sua terceira parcela, que já venceu aí o prazo para vocês, então vocês também receberão esse calendário provavelmente hoje. Segundo o ministro Zé Mentira e segundo ali o diretor da Caixa, Pedro Guimarães. Então só nos resta aguardar. Coloca aí no comentário. E aí, sai hoje? Se Deus quiser, esse calendário sairá hoje e acalmará aí o coração de várias pessoas, de milhões de pessoas. Então, galera, se você não é inscrito, já se inscreva aí, porque todos os vídeos aqui que nós falamos do auxílio emergencial são notícias ali quentíssimas, notícias de primeira mão e com uma seriedade incalculável, tá? Todo mundo que acompanha o canal aí, que já é inscrito, já sabe que o canal do Jefinho só traz ali conteúdos de extrema confiança, de extrema veracidade, beleza? Então, galera, esse aqui é o meu Instagram. Isso, esse aqui. Quem quiser, já me segue lá no Instagram. Pode fazer alguma pergunta por escrito que eu vou responder por áudio. E lembrando, na realidade, a sua pergunta vai ser uma consultoria jurídica, que eu não estou cobrando por isso.
Então, se você tem alguma dúvida, já me segue aí no Instagram e faz lá a tua pergunta por escrito para que eu responda por áudio. Beleza? Galera, fica com Deus. Tem aí uma quinta-feira repleta de bênçãos. Que Deus abençoe a vida de todos vocês e que esse calendário, se Deus permitir, esses calendários saiam hoje. Um abraço, fica com Deus, valeu, falou e fui!